pro segundo vídeo do canal. Já deixa bastante like aí. E já vou dar uma meta de like já de cara nesse vídeo. Meta de 1.000 de like. Então se inscreva aí no canal. Assine as notificações para não perder nenhum vídeo. Então vamos nessa, galera. Aqui nós estamos arrumando o prato da neném. E aqui é o nosso. Tem arroz, feijão, gente. Ei, eu quero falar aí com essa galerinha aí. Galera, meu pai falou que tem que dar 1.000 de like, né? Então, a minha mamãe disse para ele gravar o vídeo. Então eu tô aqui nesse vídeo, sou muito bonita. Não vão achando que eu sou feia não, só por causa desse machucadinho aqui que eu tenho. Tá, galera. Aqui, ó. Olha, cheio de polenta. Olha aqui, polenta tá acabando. Coloca o restinho pra ela. Ah, não, espera pra ver se ela quer depois. Não, é tudo. Não, mamãe, é tudo pra mim. Ai, Tudo pra coloca mim. assim. Gente, ela é muito gostosa. Pronto. E já pegou polenta? Aí, ó. A colherzinha dela. Tá, galera. Agora aqui os copinhos. Tirar essas coisas da frente, né? Pra ver se vocês conseguem ver. Já botei o suco pra ela? Clara. Sua carinha. Já vou dar comida pra ela. Ó, papa aí. Tá papando aí, ó. Galera, nós vamos pausar o vídeo bem rápido, só pra gente colocar o nosso suco. Olha, galera. Ela comeu todo o feijão. Só falta um aqui, ó. Clarinha, você comeu tudo. Eu tava com fome, papai. Como você quer que eu pare de comer? Galera, nós somos muito tontos. Olha que era pra ter botado nela. Ah, agora que eu já me sujei, você quer botar esse troço aí horrível? Calma aí, nós vamos ainda tomar o suquinho. Coloca nela, papai. Ah, que chato. Por que você foi lembrar disso? Eu sei que você já tava lembrando. Ah, não tava lembrando, não. Eu só tava comendo quietinha até você chegar e dizer: ai, eu esqueci de botar negativo. Esse babador aqui é muito feio. Ai, galera, vocês acham ou não? Vai, olha o suquinho. É hora de beber o suco. O que é isso? Parece remédio esse negócio aí, ó. Não é, filha. Eu vou pausar até você terminar de beber. Olha, galera, olha aqui. A gulosa já bebeu tudo o suco. Gulosa, você vai vir na hora que eu comer esse prato inteiro seu aí. Galera, aqui eu já botei meu suquinho. Ela, gente, vai tirar o babadorzinho. Ela não vai atrapalhar nosso almoço, galera. Não vai mesmo. Vai ser bagunça. Tá, gente? A gente vai botar ela pro outro lado pra gente comer. Zé, não vai cair da minha mão. Só tô te pegando com uma mão só. Ela, mamãe, por que você botou ele no canto aqui isolado? Peraí, filho. Então vai, agora, galera. Isolados. Peraí, fica quieta, filho. Então vai, agora nós vamos comer nossa comida. Eu tô doido pra comer. Olha, galera, minha comida. Olha a minha comida. Eu vou indo comendo. Olha a minha comida. Vamos comer. Ah, não é melhor a gente pausar o vídeo, porque senão... Galera, nós vamos pausar bem rápido, só pra gente pegar nosso suco. O meu eu já peguei, só que agora ele vai pegar o... Galera, nós voltamos, nós comemos quase tudo, só tem o restinho. Ah, então como vocês querem? Então vamos beber o suco, vamos beber o suco, vamos beber o suco. Olha aqui,
estamos já sem nada. Então, galera, esse foi o vídeo. O próximo vai ser bolo de Fubá. Espero que vocês deixem bastante like e 1000 de like. E lembra que a meta de like é 1.000 de like. E se inscreva no canal, ative as notificações aí para não perder nenhum vídeo. E fui!